Muda o árbitro. Aí ele mandou voltar, agora porque o jogador do Botafogo não deu a saída. Agora sim, apita o árbitro. A bola está rolando no estádio Marizão. Eugênio Rodrigues tá falando com ele. Bola já dominada pelo time do Souza no campo defensivo. Já vai buscando o ataque, fez o lançamento. A proteção ali é do Leno, camisa número 2 do time do Botafogo. Explodiu na marcação, quem chega tirando ali é o jogador Lucas Siqueira. A bola vai caindo na linha lateral pertencente ao time do Souza, que bate com velocidade, esse é Jackson Santos. Ele mete na frente, vem ali o Diego Ceará, tentou encontrar o Felipe Jacaré. Jacaré invadiu a grande área, tá jogando avançado. Rebote do time do Souza, vem o Botafogo na dividida. Esse agora é o Leno para 1 na marcação. Reinaldo é habilidoso no mano a mano, ele é cruel. É muito difícil marcar o Reinaldo. Linha de fundo, Diego Ceará fez o cruzamento, a bola vem chegando rasteirinha. Rebote do time do Souza e agora Reinaldo sassaricou na grande área. Linha de fundo, a batida pra fora do gol. Reinaldo ensaboado foi do jogo. Frigorífico Frieste, o melhor da cidade. Lá todos os dias tem promoções de verdade. No bairro da estação, eu disse Frigorífico Frieste. Bola levantada para o time do Souza. E agora, olha o Aruá, tá na grande área. Vai tentar gingar para lá, para cá. Batido, explode na marcação. Olha o contra-ataque do time do Botafogo. São 3 contra 2, está impedido claramente. Mas aí o Iranilson, o Iranilson, um monstro na lateral do time do Souza. Velocidade máxima do Iranilson. Linha de fundo, passou o Iranilson. Sensacional, linha, entrou com bola em tudo aqui pela lateral. Saiu, é tiro de meta. E foi um arranque feito no capricho. Upas vai petiscaria do amigo Rafael. Retransmitindo nesse momento agora com self-service, cerveja estupidamente gelada. Lá no Upas vai petiscaria. Onofre Materiais de Construção, uma loja completa ao seu inteiro dispor na cidade de Souza. Eu disse Onofre Materiais de Construção. Vai bola. É dominada pelo time do Souza Esporte Clube em arremesso lateral. Batida na frente, dominou, recebeu. Toca atrás, Jackson Santos. Recebeu, esse Alexandre Aruá. Já passou pela marcação por 2. O Aruá é perigoso. Ele vai pela ponta, fez que ia jogar pra cima. 2 do Botafogo, Aruá invadiu a grande área. Se deixar ele chutar, ele marca. É perigoso, Aruá bateu. Explode na marcação, por baixo. Reinaldo veio ali com o Jacaré. O Botafogo se safa desse perigo, Adelmo. É, tá um pequeno problema no microfone do Adelmo aí, tá cortando, né? Aruá picou ali, Botafogo. Segura aí, Adelmo. O Botafogo vem perigosamente, vai bater. Palma, Bruno Fulton. Não vale, tava impedido, hein? Tava impedido. É o atacado, é lucro certo. Alô, doutor Gustavo Formiga, é com você, Eugênio. A partida vai ser retomada, não é isso, Adelmo? Correto. Meu amigo, tem uma pipoca fumaçando aqui embaixo, que eu vou te contar uma coisa. Que se jogaram uma bomba, foi... Ah, a pipoca, né? Eu vou te contar uma coisa. Fumaça aqui deu no meu no centro, viu? Ô, situação. Farmácia Center do amigo Dadi, 39 anos, cuidando da sua saúde. MediCenter. Adriano Confecções, o rei das confecções do Mercado Central. Jainá, sabor, manteiga da terra, creme de alho. Promovendo saúde em sua vida. Jogo será reiniciado. 0. 0 para o time do Souza. 0 também para o time do Botafogo. Depois da parada técnica, jogo reiniciado aqui no estádio Governador Antônio Maris. Bota o Botafogo no ataque. Tentava, na verdade. A bola saiu em arremesso lateral. É lateral que pertence ao time do Botafogo. Tiro de meta para o time do Botafogo. Olha a bola, metida aí em tiro de meta. Demora uma eternidade o time do Botafogo para fazer a cobrança. Agora sim, olha o lançamento lá na frente. Vamos lá, Breno César, marcação em cima do Pipico. Botafogo tenta fazer a transição rápida. Ali o Varley, chegou o Iranilson, joga sério. E a bola vai metida lá na frente. Bola no de cabeça ali pelo Reinaldo. Buscou o Diego Ceará para Reinaldo. Reinaldo faz a condução. Já vem 2 na marcação em cima dele. Abre aqui pela ponta na descida do Herbert Christian. Meteu pro Diego Ceará. 2 do Botafogo novamente. Quando chega aqui perto da grande área, ninguém tem vida fácil, meu amigo. Eu já prestei atenção. Quando o Reinaldo, o torcedor que está aqui, nos acompanhando pela tela também, quando o Reinaldo pega na bola, Jorge, já vem logo 3 imediatamente. Não dá tempo dele respirar, dele enxergar o jogo. E isso tem dificuldade porque ele é o único de criação. O Souza está jogando com 3 volantes. E aí o Reinaldo é a única cabeça pensante ali, com aquela capacidade de meter uma bola, um jogo mais difícil, né? E aí ele tá muito bem marcado o Reinaldo, camisa 20 do time do Souza. É, tomara que o Chadão esteja observando tudo isso aí para, sem dúvida nenhuma, buscar a melhora. Ele conversa muito aqui no banco.
Bola metida na frente ali para o time do Souza. Caiu o Herbert Christian. Tem ali o Lucas Siqueira. Vem protegendo, arremessando o time do Botafogo. Jogou na frente. O Pipico não teve domínio. A bola ficou com o time do Souza. Recuperou agora. Reinaldo está na grande área. Rolou para trás. Ramiro chegou chutando. A bola foi desviada para a última linha. Tiro de canto para o time do Souza. E ele tirou uma boa, o pão da boca ali do jogador do Souza. Escanteio, Eugênio. Em nome da conveniência MM, alga de coco, alga de gelo de coco e escama pra você, alô bolsinho, aquele abraço. Olha o escanteio para o time do Souza, para fazer a cobrança Jackson, camisa de número 20, vem Jackson pro time do Souza. Olha aí o Jackson para fazer a cobrança pro time do Souza Esporte Clube. Ele ajeita, demora um pouco, mas se prepara para fazer a cobrança. Jackson, em nome de Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer de Souza. Hoje à noite tem aquela pizza no capricho lá no Texas. Olha o cruzamento na grande área. Vem tirando o goleirão Dalton. Rebote do time do Souza. Vai ficando com ela o dinossauro girando ali na entrada da grande área. Lançamento. Rebote do Reinaldo. Ele tá livre. De muito longe. Tentou fazer a finta. Encontrou Jackson aqui. Vai tentar o cruzamento. Meteu na grande área. Quem é que sobe? Ele vai tirando. Jacaré meteu a bomba para a última linha. Tiro de meta pro time do Souza, Delmo. E uma pancada do Jacaré. De canhota ele acertou um palácio. Ela passou uma direita do goleirão do Fogão. O Dalto 0 a 0, meu caro Eugênio, em nome de Mero Baterias. O campeão de venda em Casa Monarque, o nome de estudo. E supermercado Mais Rodrigues, o campeão de venda. Lojão Metal Sauro, tudo para sua construção. Oferecemos uma variedade de telhas, destacando-se a Galvalume, trapézio ou ondulada, no tamanho que o cliente precisar. Visite o Lojão Metal Sauro na BR-230, em frente ao Mix Mateus, na cidade de Souza. Frigorífico Frieste, o melhor da cidade, lá todos os dias tem promoções de verdade. Eu disse Frigorífico Frieste na cidade de Souza. Jones Antunes, a política é tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Também você não pode deixar de aproveitar o feirão de colchões da Sou Mais. A Sou Mais está demais, meu amigo. Você compra o seu colchão e ganha na hora um presente, um brinde de presente aí que vai fazer a diferença lá na Sou Mais. Visite uma das lojas na segunda-feira. Reinaldo recebe bola pro time do Souza. Já viu a passagem ali do jogador Jackson, camisa 22. O lateral avança, vem ali buscando mais atrás agora com o Reinaldo. Reinaldo domina, tentou o Jacaré, não teve domínio Jaca. A bola foi rasgada ali, tirada atrás pelo time do Botafogo, Breno César. Já deixou ali o Pipico fora da jogada. Na verdade não era o Pipico. Jackson Santos. Aí, meu amigo Wilde Garajal tá ligadinho com a gente. Jackson Santos vai bater o escanteio. É bola que pertence ao time do Souza Esporte Clube. A movimentação lá dentro da grande área. Você, torcedor ligado, a movimentação no interior da grande área. Olha o escanteio do Jackson, quem sobe? Dalton vai tirando o goleirão do time do Bota. Rebote ali na entrada. Você assistindo a partida aqui na TV Dino e do canal Futebol para Todos. Recebe o Souza, bola metida lá na ponta pro baixinho Reinaldo. Reinaldo vai no mano a mano, tentou, passou, chega a cobertura do Jean Silva. Perceba que ele não tem vida fácil, Adelmo. Não tem vida fácil ali o Reinaldo. É 2-3 na cola. Casa Monarque, o nome já diz tudo. E Pamplona Decorações, promoção em coxas de casal e solteiros para você, Eugênio. Onofre Materiais de Construção, uma loja completa ao seu inteiro dispor na cidade de Souza. Amanhã não deixe, amanhã é domingo, mas na segunda-feira vai logo cedo lá em Onofre Materiais de Construção. Supermercado Mais Rodrigues, do amigo Naldinho, vai sortear uma casa dia 20 de abril, posto Jabocão, melhor combustível de Souza. Produtos Isis, gostoso como viver bem. Bola dominada pelo time do Botafogo, na defensiva, recebe Lomar, ele abre lá pela ponta, Siqueira, na defensiva, já viu Jean Silva, vai lá pela ponta canhota, no ataque, começa mais atrás com o Rodrigo, esse é Siqueira, vai transitando ali, vai botando, colocando a bola de pé em pé, o time do Botafogo.
bota. Lá vem o Belo. Lomar, camisa de número 4, ali na linha divisória. Ele abre pro Siqueira. Não tem conseguido avançar, mas vai tocando, vai buscando encontrar os espaços. Esse aí é o Jean Silva. Olha o Jean, meteu pela ponta, linha de fundo. Lá vem o time do Botafogo. Cruzamento de cabeça. Bruno Leite se infiltrou, a cabeçada para fora do gol, Adelmo. Ele pensou que estava na marca da penalidade. Cabeçada para fora, é tiro de retorno, parafuso. 0-0. Em nome de WF Seguros Tepevat, acidentou-se no trânsito, procure o Will de Garajal. É, meu amigo. Meu amigo Iberê, Maria Clara, no Rio de Janeiro, torcendo pela vitória do time do Souza. Alô, Iberê, valeu demais pela audiência, galera acompanhando essa emoção do futebol. O nosso amigo Maicon também, valeu. Jorge Gadrian, a galera se ligando com a gente na transmissão do Futebol Alegria, do Futebol Vibração. Bola dominada pelo time do Botafogo no campo defensivo. Já avança ali pra frente. Vai tentando, vai buscando. Buscando ali o Lomar. Encontrou Jean Silva. Tá sempre deslocado lá pela canhota. Fez o cruzamento, bateu equivocadamente na bola. É linha de fundo, Adelmo. Muito mal o cruzamento do time do Botafogo. Em nome da construtora da terra. Se é da terra, é da nossa gente. Alta Escola é bom Jesus, e abraçar meu caro gênio. Jean Silva deslocado lá pela ponta, tem velocidade, entrou agora, sangue novo. Segundo tempo, cruzamento, a bola vai passando bem, tirando o Breno César. Afasta o perigo ali pro time do Souza. A bola fica viva na grande área. Rebote novamente do Botafogo. O Bota pressiona, o Souza corta. Rebote novamente do Leno. Olha o cruzamento, pegou o Botafogo, tá na grande área, chega tirando a zaga. O Souza não tá encontrando a bola aí, Adelmo. Abaixo, o Botafogo domina até os 23 minutos. Até agora, domínio correto do Fogão. Time do Souza, até agora nada, Eugênio. 0-0. Alô, Piteco do Trânsito. Tá chegando a hora. Você gosta de marihuana, Eugênio? Eu gosto, Adelmo, de beber muita água aqui, viu, na cabine. A cachaça maribona aí. Então você falou, a cachaça do momento. Olha o Botafogo chegando, vem Bruno Fuso. Bruno Fuso faz o corte, mas jogou pra ninguém no ataque, né? Entregou de bobeira. Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Frigorífico Frieste, o melhor da cidade de Souza. Lá todos os dias tem aquela promoção especial. Visite amanhã logo cedo, domingão, Frigorífico Frieste. Churrascaria Estilos, amiga Vanaldo. Está transmitindo nesse momento o jogão do Souza Esporte Clube. Hoje, meu amigo, está um clima sensacional, né? Para você saborear aquele churrasco, aquela cerveja gelada lá no Evanaldo, na Churrascaria Estilos. A Laim Espirraria, a melhor esfirra da cidade de Souza. Faça uma visita, Laim. Bola tocada aqui atrás pro time do Dinossauro. Agora vem o jogador Jackson. Leozinho encontrou ali o Felipe Jacaré. Deixou bola pro Reinaldo. Reinaldo Jacaré. Houve ali uma divisão, mas ele ficou com ela. Reinaldo já encontrou o Leozinho. Novamente agora o Jackson. Jackson fez que ia cruzar. Cortou, enganou a marcação. Cruzamento na grande área. Falhou o goleiro. O cruzamento nas mãos do goleiro. Bateu nele e foi pra última linha. Uma bola que parecia fácil, fácil, Adelmo. E quase se complica o goleirão do Bota. Os jogadores estão pedindo falta, mas pra mim ele marcou escanteio. Escanteio pro time do Souza. Mas aí saiu equivocadamente o goleirão, hein? O goleirão saiu mal. Saiu errado ali. Texas Hamburgueria, o melhor hambúrguer artesanal da cidade de Souza. Você encontra também aquela pizza do meu amigo Daniel. Hoje à noite tá demais lá no Texas. Onofre Materiais de Construção, Supermercado Mais Rodrigues, Posto Chavocão, Produtos Isis. Escanteio, tá parado o jogo, Hélio. Parado o jogo aqui no Marizão. Uma boa jogada, sim, ou uma falha. Mas antes, o plantão pelo Brasil. É você, Daniel. É, agora Ceará 1, Fortaleza também 1. Pois não, Hélio. Pode falar, Hélio. Não, Eugênio, eu falei aqui que já tinha que ter mudado, e tinha mesmo. Depois que ele fez as mudanças, o Souza é outra proposta de jogo. Claro, a gente está jogando com um grande time que é o Botafogo. Você não chega à final assim, uma hora por outra, não. É um time que está aí nas oitavas da Copa do Nordeste. É decisão.
agora decisão não joga. Decisão se ganha em nome de DPD Frutas e também lá do nosso amigo JP Pescado, no mercado da fruta, peixe de água doce, fresquinho, viu? Alô, meu compadre Arlan, tá na escuta, aquele abraço, Marmoaria Souza, Carlos Tec, mais uma vez, mandar um abraço para o nosso amigo Arnaldo da Conveniência, Genil. Olha a bola que pertence ao time do Souza. Reinaldo. Escanteio para o time do Souza. Já tirou a zaga ali do Botafogo. Bola dominada pelo time do Souza com o Reinaldo mais uma vez. Tentou passar por 2 por 3. Passou, caiu. Ele marcou falta na Uri. Trapézio ou ondulada? No tamanho que o cliente precisar. Visite uma das lojas. Visite a loja da Metal Sauro, lojão Metal Sauro na BR-230, em frente ao Mix Mateus, e fale com meu amigo Dudu, lá o negócio é fechado na hora. Frigorífico Frieste, o melhor da cidade, lá todos os dias tem promoções pra você. Frigorífico Frieste, esse é bom demais. Upas by Petiscaria, do amigo Rafael, tá lá nesse momento com o self-serve, cerveja gelada, e o petisco no capricho. Upas by Petiscaria. Marcelo, é isso, Adelmo? Marcelo, e quem tá nos ouvindo aqui é o Foguinho. Alô, Foguinho e sua esposa. Valeu, Fogo. Lá vem o zagueiro no jogo da volta, se Deus quiser. Lá vem bola dominada pelo time do Botafogo. Aliás, é o time do Souza, que ataca lá pela ponta com ele. O Danilo Bala fez o cruzamento nas mãos do goleirão, mas a bola desviou, acabou saindo para escanteio, Adelmo. Bandeirinha do outro lado pegou ali, o relevo ali é escanteio. Alô, JC Malhas e Aviamento, construtora da terra. Alô, Bruno, aquele abraço. Prime WR Link Telecom. 38 minutos gravados deste primeiro tempo, deste segundo tempo. Jones Antunes, a política tratada com ética e respeito. 2026 é logo ali. Alô, Jones, lá vem bola pro time do Souza no escanteio que vai ser cobrado. Vai mudar o bota. Olha o cruzamento, a bola vem no alto. Quem é que sobe? O Souza ficou ali, a bola desviada. É do Souza, não tá impedido não. Olha a bola metida no ataque. É o Danilo Bala, tentou ali, fez a finta. 4 do Botafogo na marcação, ele tá isolado. Agora sempre tem enrolado essa bola pro interior da grande área. O Souza chega mais uma vez. Vamos nessa, Jacaré. Vai na velocidade, 2-2 novamente do Botafogo. Tá impedido o ataque do... Tempo não, né, gente? Bola vem sendo dominada pelo time do Souza Esporte Clube. Faz a metida lá na frente, na tentativa, aqui pela linha de fundo. Vai fazer o cruzamento, explodiu da marcação. A bola fica novamente com o time do Souza, mais atrás. Olha o cruzamento do Juninho, na tentativa de encontrar o ataque. O Bruno foi quem subiu, o Jean Silva pega o rebote. Vai ficando ali com o time do Souza. No ataque, o Botafogo tentava velocidade, mas não consegue. A Rede Campeão Futebol Clube de Rádios de Campina Grande. Coordenação de Zé da Galera. Valeu, meu amigo. Também a Rede Primeiro Minuto do nosso grande Luiz Carlos Roque. Vai entrar Adriano Seixas. Adriano Seixas vai entrar, vai acabar o jogo no estádio Marizão. Adriano agora vai ser mesmo só para ganhar o tempo da substituição, para ficar no 0-0. 48-30. 48-30, Jorge. Não deu aí hoje, né, Jorge? Era o 0-0, viu, Jorge? 48-30. E o Chardong, ele só deram 4 minutos, Jorge. 49 minutos, o árbitro também não quer se comprometer, né? Vai pingar a bola na área do time do Souza. Reta final, lance perigoso. Lá vem bola pro time do Botafogo. Cruzamento na grande área. Passa por toda extensão, Adelmo. Já olhou ali pro cronômetro. Vai pedir a bola. Oi, Adelmo. Vai pedir a bola, Eugênio. Vai acabar o jogo. Acabou, meu caro Eugênio. Fim de papo no estádio Governador Antônio Maris. Acabou a primeira partida da decisão. 0 pro Souza, 0 pro Botafogo, Adelmo.